Ninguém aqui tá querendo faltar com o pudor nem com o respeito. Por que que você não pode gostar de mim? Eu nunca fui lavrador! Não sei mexer com terra! Você nos disse que teríamos médico. Está pronta a nossa bela polenta. As autoridades deles querem que tenhamos documentos das terras. A vida, a mulher, liberdade. Liberdade acima de tudo. Abaixo a família burguesa. Viva o amor! Viva o amor!